Aspirador automotivo de pó e líquido super potente, com filtro removível e capacidade do coletor de 2 litros. Esse aspirador possui 3 bicos extras para aspirar qualquer superfície com muita eficiência. Com potência de 90 watts, ele pode ser ligado em 12 volts no acendedor de isqueiro do seu carro. É um item indispensável para você que quer manter o seu carro sempre limpo. Para mais informações, leia a descrição do anúncio.